Desespero e medo são sentimentos que tomam conta da Tairine Seba. Além do trauma das agressões que sofria do marido, ela quer de volta o filho de 4 anos que o companheiro levou assim que ela registrou o boletim de ocorrência na delegacia da mulher. Eu não sei com quem ele está, eu não sei se ele está bem, como ele está dormindo, o que ele está comendo. São dias de muita angústia e desespero no meu coração. Tairine denunciou que frequentemente era atacada pelo companheiro. Enforcamentos, cabeçadas e pontapés eram algumas das agressões. Inclusive, nesse vídeo, ela aparece com o nariz sangrando. Além disso, ela também já teria sido violentada sexualmente pelo homem. Eu já sofri essas agressões desde o início do relacionamento, né? Mas com o passar dos anos foi ficando tudo mais difícil. E a família dele sempre pedia para mim não procurar a polícia, porque se eu procurasse a polícia, eles iam dar um jeito de separar, pegariam o meu filho de mim, eu não ia ver mais. Aí eu tinha medo, eu não queria mais dar continuidade no processo, mas eu não podia mais ficar aguentando as coisas que eu estava aguentando. A vítima é filha do ex-deputado e delegado Abdul Seba, que morreu há 3 anos em decorrência da Covid. Inclusive, segundo o Tai, depois da morte do pai, o marido teria ficado mais violento. Enquanto eu tinha o meu pai, eles, às vezes, quando acontecia alguma coisa, que já teve um episódio deles pegarem o meu filho, levarem para dentro de um condomínio fechado, onde eu não tinha acesso, o meu pai conseguia me ajudar nessas questões. Mas depois que meu pai faleceu, eles falavam para mim que eu não tinha ninguém por mim. Ela chegou a ficar sem cabelo por conta da alopécia, que desenvolveu após o abalo emocional. Quando eu tive alopécia, eu perdi todos os meus cabelos, eu fiquei careca. Ele falava para mim que ainda bem que eu estava casada, porque daquele jeito ninguém ia me querer. Em nota, a Polícia Civil disse que não vai se pronunciar sobre o caso até a Tairine ser ouvida. O depoimento dela está marcado para quarta-feira aqui na Delegacia da Mulher. Sobre o caso do menor de 4 anos, está sendo investigado pela Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. E não é considerado como um sequestro, porque ele foi levado pelo pai. A delegacia deve notificar esse pai para que ele devolva a criança à mãe. Se não devolver, aí sim é configurado como um sequestro. Nós tentamos contato com a defesa do acusado, mas não tivemos resposta. Nas redes sociais, Tairine compartilhou a foto do filho e teve uma corrente de compartilhamentos na ajuda em busca do menino. O marido dela é investigado por ameaça, injúria, estupro, lesão corporal e violência psicológica. A vítima já tem uma medida protetiva contra o marido. Eu vou dar continuidade a todo o processo. Eu não vou me calar e eu só queria meu filho. É só isso que eu quero, é o meu filho de volta comigo, é abraçar o meu filho, sentir o cheiro dele, ouvir a voz dele, sabe? Falando que eu sou maravilhosa, que me ama.